Aos 20 anos eu me tornei pai, e com isso muitas responsabilidades, mas os estudos revolucionaram a minha vida. Essa é a minha história. Meu nome é Felipe Leal, sou delegado de Polícia Federal, professor de Direito Penal do Gran Curso Online e coordenador dos preparatórios de delegado. Nasci em Fortaleza, e na minha infância ela foi marcada sempre com brincadeiras de investigação. Eu lembro que tinha algumas revistas na época, e essas revistas, bem no meio da revista, tinha algumas ofertas de cursinho, sabe? Mas os cursos por correspondência. E eu me recordo que aos 10 anos de idade, eu fiz o meu primeiro curso, que foi detetive particular. E eu ostentava, com toda a alegria e orgulho, aquela minha carteirinha, sou detetive particular, isso ainda com os meus 10 anos de idade. Eu sempre falava para os meus irmãos e para os meus amigos, o meu desejo sempre foi esse, se tornar policial. O mais importante não é bem quando eu comecei a estudar, mas a razão de eu ter começado a estudar para concurso. Então, aos 19 anos, eu recebi ali uma grande surpresa na minha vida, que foi um anúncio da minha primeira filha, e eu me tornei pai. E aí fui morar sozinho e comecei a procurar os meus primeiros empregos. Olha, eu procurei emprego de tudo, mas as coisas não caminharam muito bem. E eu sempre falo, eu sou movido ao não. Quando vem um não na minha vida, eu procuro tornar aquilo de uma maneira positiva. Eu trabalhei 3 anos. Chegava às 6:30 da manhã no interior de Pernambuco. Trabalhava de 7 a 1 da tarde. 1 da tarde eu pegava 2 ônibus, um local e outro interestadual. E chegava por volta das 3 da tarde em João Pessoa. Já atrasado sempre na faculdade de Direito, mas assim eu consegui me formar. Foi mais um grande desafio que eu consegui superar. E é interessante que quando eu passava entre João Pessoa e Recife, tinha uma base da PRF. E eu sempre olhava aquela base ali e falava, nossa, eu ainda tenho essa possibilidade. Então eu ficava pensando na por que não? E eu estudei para Policial Rodoviário Federal. E passei para Policial Rodoviário Federal, mas eu não me preparei como deveria. E acabei ficando logo no primeiro exercício do teste físico, que é a barra. Aquele foi um dia que doeu. Se passaram outros 2 anos, eu senti que era aquele momento. Aquele era o meu ano. No mesmo final de semana, ia ter uma carreira no Ministério Público da União, acredito eu, mais do direito, e a outra possibilidade seria papiloscopista. Todo mundo do direito foi pro MPU, e eu fui para papiloscopista, caía química, física, biologia. E eu brinco dizendo o seguinte, que eu passei em último lugar. Eu vibrei mais que o primeiro, certeza. Porque o primeiro sabia que ia passar, eu não. Então quando eu olhei o meu nome chamando para Academia Nacional de Polícia, eu que à época morava em João Pessoa, falei, nossa, eu vou para Brasília, mais precisamente em Sobradinho, eu não consegui ir na Academia da PRF. Mas vou para a Academia Nacional e vim de mala, vim de tudo. Na mala as minhas lembranças, na mala o meu esforço. E eu carreguei isso e o peso foi grande. E aí certo dia o edital da Polícia Federal como delegado, não mais como papiloscopista, foi publicado. E estudei de todas as formas possíveis. A cada momento em que eu tive a oportunidade, eu estava ali. O meu melhor amigo, que eu falo, são ali os livros, as apostilas, os meus próprios rascunhos, meus próprios resumos. Passei na primeira fase e a segunda fase, ela foi um pouco mais desafiadora, porque era o teste físico. E eu já tinha um trauma, digamos, de um teste físico. E marcaram meu teste físico para aproximadamente 12:30 em Belém do Pará. Então, para mim foi super difícil fazer uma prova física pela umidade, pelo calor. O dia que eu recebi a notícia de aprovação do delegado federal, eu estava em sala de aula na Academia Nacional de Polícia como papiloscopista. E aí eu lembro que a gente saiu da sala e as pessoas começaram a conversar, o Felipe passou, etc. E logo depois assim foi uma festa na Academia Nacional de Polícia. E foi um dia super importante, por quê? Porque eu notei que ali eu tinha, além da minha família mesmo, eu estava construindo uma outra. Às vésperas do momento da minha posse como delegado, eu tive mais um desafio. E morava muito próximo da minha primeira filha. E eu tinha que escolher entre continuar como papiloscopista e próximo a ela, ou me mudar para Belém do Pará e assumir delegado. Eu acho que esse foi
talvez um dos momentos mais difíceis na minha vida. Eu nunca esqueço de várias imagens minhas no aeroporto de Belém, deixando minha filha com a aeromoça e ela com pouca idade dando tchau. Eu entendi que eu tinha alcançado a minha meta profissional e, obviamente, isso deu a estabilidade possível para projetos, não só meus, mas dos meus filhos, inclusive dela. Hoje ela, por exemplo, ela estuda fora, estuda em outro país, para no futuro ela ter a sua própria profissão, o que ela ama. Oi, filha, tudo bem? Tudo bem, saudade. Saudade também, meu amor. Espero que chegue logo, abril, maio, né? Você vir aqui. Também, pai, que ótimo. Tá bom, meu amor. Um beijo, viu? A minha história no Gran Curso Online, ela é bem interessante. Assim que cheguei a Brasília, fui nas redes sociais, e uma que nem mais é usada hoje, mandei uma mensagem. E esse foi o meu primeiro contato com o Gran Curso Online. Comecei como professor de Direito Ambiental, no preparatório OAB. E depois avancei na minha área específica, que é penal. Me tornei coordenador do preparatório de delegado. E eu entendo o Gran como a oportunidade minha de compartilhar o conhecimento. Eu sempre falo para os meus alunos, procure compreender a razão pela qual você está assistindo aula às sextas-feiras, 11h30 da noite. O que te motiva para isso? Encontre lá a razão, porque ali está o motivo para você ali ser uma pessoa, como a gente fala no Gran Curso Online, uma pessoa imparável. Eu digo que a minha história não é melhor e não é pior do que nenhuma outra. E a minha história, ela é feita de obstáculos, de embaraços, mas há dias tristes e há dias de glória. Então sou muito grato ao Gran Curso Online também por me dar os instrumentos e os meios possíveis para que eu continue sendo aquele professor que eu já fui de um preparatório aos 19, 20 anos de idade. Em todas as oportunidades que eu tenho hoje em que eu me vejo com algum problema específico, eu olho um porta-retrato da minha família num trabalho, tomo um café da manhã com mais calma com eles. Eu procuro desfrutar dessa base que eu tenho, que é uma base familiar. Eu tenho uma oportunidade, inclusive, de não ser apenas um professor Gran Curso Online, ser um professor também dos meus filhos. Meu nome é Felipe Leal, sou delegado de Polícia Federal, professor de Direito Penal e coordenador dos preparatórios de delegado do Gran Curso Online. Aqui, todo mundo pode. Eu sou Gran. Eles vão confiar em você, até nos momentos que nem se lembram da sua existência. Porque a luz do dia é forte, mas chega uma hora, parceiro, que a cidade se apaga. Mas você não estremece. Enquanto eles dormem, você vai estar lá. É um jogo duro que parecia simples quando você era criança, uma brincadeira de polícia e ladrão, mas o trabalho é de gente grande, meu parça. Você pode até pensar agora que não tem vocação, mas quando entrar, não vai mais querer sair. Seu trabalho salva vidas, muda histórias que pareciam perdidas, traz paz à sociedade e você ainda é pago por isso. Eles precisam de você. Sua presença é o local mais seguro. Em qualquer notícia, a primeira ligação é para as pessoas mais importantes e eles vão ligar para você. Eles vão confiar em você, porque aqui o herói usa farda. E para ter sucesso na operação, cada decisão conta. Tome a sua. Seja Gran.
Salve, salve, gente! Bom dia, né? Bom dia pra quem dormiu. Dormiu mais ou menos, né, Luana? Ninguém dormiu. Quem tá dormindo aqui? Quem tá dormindo tá errado. Não tá no mundo dos cocôs. Meu, né, Deus, gente? Do céu. É como a gente tava falando aqui. É eita atrás de eita, né? Eita. A gente não dormia. De repente tem até as 4 da manhã quando saiu o edital. E pá, meia-noite logo o edital. Meia-noite o edital tava lá no Diário Oficial. E eu, o quê que tá acontecendo com a minha madrugada? Não dorme mais, não. Mas tudo bem, né? A gente quer polícia. Vocês querem ser polícia? A vida é assim mesmo. Dorme não, gente. E ainda fizeram umas pegadinhas, né? Tipo, ache direito administrativo dentro de direito civil. Sim. E ganhe um bônus na prova. Sim, de... exatamente. Foi tipo isso. E, a prova... e o edital de direito civil, de repente, tinha umas matérias assim que nunca vem direito civil, a não ser para Ministério Público e magistratura. Aí você fala assim, uai, o que é a Paraíba tá querendo dar a vida? É a prova da Polícia Federal da Paraíba com financeiro, tributário. E é isso, né, gente? Mas ficou engraçado, assim. Eu acho que esqueceram um negócio. Assim, direito civil, direito administrativo, né? Porque é, a edição ficou erradinha, ficou, lá, né? Mas está escrito ponto 4, direito administrativo, que entrou como matéria geral. Desculpa aí, escantoleiro. Um abraço pro André, a minha matéria. Ó, a Marina aí, ó, a Marina. A gente já perdeu muita Marina, né? Tadinha da bichinha. A Marina não dorme também, a Marina. Não dorme. Marina, todos esses eventos aqui têm sua assinatura, viu? Ah, e esse de agora tem a assinatura do operador também, né? Tem. Dizem, ele tem um nome aí, mas eu não sei qual é, não. Eu prefiro Espiga. Não é não, Espiga? Espiga! Tamo junto, Espiga. Tamo junto aí. Ó, pessoal, primeira dica, hein? Primeira dica. Quer pagar mais barato na sua passagem? Tem gente, ah, mas é tanta passagem. Pera. Você quer saber qual é a de... Não, tô brincando, pode contar, Felipe. Porque o aluno só quer saber isso. Ontem era só isso. Meu Deus, é um absurdo. A passagem é um absurdo. É. Porque janeiro, né? Vamos concordar. Férias, verão, passagem tá lá em cima mesmo. Não, mas dá pra curtir depois do dia 9, é no iníciozinho de janeiro, né, gente? Existe um tal de pós-prova. Pós-prova, né? Pós-prova. Então, o que acontece, ó? Quer dar uma economizada? De repente, dá uma olhada nas passagens via Recife, hein? E de lá você combina com algumas pessoas e partilham o Uber. Pega o Uber, dica, dá umas R$200, mais ou menos. Recife, João Pessoa. É, e de repente você partilhando dá R$50 a mais e a passagem é bem mais barato pra ir, ó. Gostou? Não, já melhorou nem demais. Me pagam pra isso, hein? Ninguém já tô tá aqui te como. Pagando pra agenciar a viagem da galera. Já tem aqui já. Mas, ó, Ana, muito bacana. Um abraço pra todo mundo que tá aí sempre, né? A Ana, o Felipe, o Matheus, o Hugo, o Neto. É bom vocês colocarem sempre de onde vocês nos assistem. De onde? Quem que é essa galera que vai fazer PC Paraíba? Conta pra gente aí. Muita gente já tá o quê? Pensando no domingo agora. Domingo tem Paraná, né? Domingo tem Paraná. É de sul ao extremo nordeste, a gente fica aqui, ó. A gente vai onde tiver o cargo de delegado, mas, que é um sonho. Mas né? A gente avisou, hein, Luana? Avisei. A gente avisou. Falou, ó, vai ter prova aqui, tudo que é canto. Vamos preparar, mas dá tempo, gente, dá tempo. Olha aí, eu vou de Goiânia pra João Pessoa, R$2.000. Aline, dá uma olhada nesses que a gente tá falando. Que, inclusive... Vê Brasília, tá? Quem é de Goiânia, vê saindo de Brasília. Isso. Porque o imposto no aeroporto de Goiânia é um pouco mais alto que o imposto de combustível que recai aqui sobre o combustível. Ah, já tô dando aula de tributário aqui. Como é isso aí? De Brasília, gente. Sempre dá um jeito, sempre tem que dar um jeito. Ai, gente. Não, João Pessoa é bom demais. João Pessoa é bom demais. Eu tenho um carinho enorme por João Pessoa. Foi a cidade onde eu me formei. Eu fiz minha faculdade lá. Já pela Polícia Federal, já trabalhei 2 vezes em João Pessoa. Já trabalhei em Patos, no interior da Paraíba. Além de também missão ali em Campina Grande, né? Geralmente uma missãozinha perto ali de São João, porque era melhor, né? Sim. Mas é sempre bom, gente. Olha, vou te contar. Eu fui pra João Pessoa fazer concurso de juiz. Já foi pra lá? Já foi. É bom demais, gente. Você pode fazer, inclusive, após prova em João Pessoa. Ou em Recife. Desceu tudo pro Recife, né? Foi, a prova, né? Foi tudo lá. Só não pode ir ali no meio caminho, né? Não, Espiga? Eu não sei nem como que eu fui parar lá, até entre hoje. João Pessoa e Recife, você não pode. Tem umas praias lá que são boas, as outras, enfim, cada um com seu gosto aí, tá bom? Gente, é o seguinte, bora falar de edital Delta PC? Bora. Vamos nessa? Bora falar desse edital maluco aí. Lembrando, gente, que o Grana tá concorrendo aí no Reclame Aqui. Então vamos fazer a diferença e ir aí no link da... Oi! Quase que cai meu microfone, gente. No link que tá aí no chat tem pra você poder votar e fazer a diferença pro Gran Curso. E bora, gente! Passa! Situação, edital lançado, né? Tudo que vocês queriam na vida, a banca é a Sebrasp, que, gente, continua deixando a desejar, né, Felipe? Eu vou falar assim, vamos manifestar como Gran Curso Online, como professor. Tem erro de português no edital, né? Assim, não sei...
A pessoa só faz isso da vida, né? Vamos publicar um edital. Tem uns erros, assim, grotescos, uns comportamentos que a gente não esperava, umas leis desatualizadas, Felipe. Né? Eu vou entrar falando raio-x. De legislação extravagante, nos cargos de agente, escrivão. Tem lei que tá revogada lá, parece que pegou simplesmente o edital anterior, deu um Ctrl-V e não tomou cuidado de analisar algumas coisas. Mas, enfim, vamos ser brasco. 108 vagas na ampla concorrência, 12 para PCD, totalizando 120 vagas. É vaga, né? É vaga demais. E deixa eu te contar uma coisa, gente. Veja só, tem gente que foi chamada anos atrás do último concurso. Onde eu quero chegar? Há uma grande possibilidade de as vagas, isso a gente fala com super tranquilidade, de as vagas efetivamente serem mais do que 120. Razão pela qual 600... pessoas ali, 600 candidatos terão suas peças corrigidas. Sim. E esse é o primeiro e único critério. Depois, quem passar vai para as outras fases, né? E aí nós teremos as três chamadas para o curso de formação. Sim. Mas nada impede de termos outras, porque só de cargos vagos, a gente fez um levantamento aqui no GRAM, temos 758 cargos vagos aqui na Polícia Civil da Paraíba. Então, gente... 120 é irrisório demais. 120, eu acho que vai ter muito mais. Então, se você tiver a sua peça corrigida e der certo, gente, tudo indica que você tá, gente, já tá dentro aí, vai ser delegado lá na Paraíba, hein? Com bom demais. Certeza. Vai tomar uma cerveja, ou um vinho, ou um suco, como você queira ali, lá na praia de Intermares, no poço, vai comer um cachorro-quente ali, do Zé, praia? Do Mundial Lanche, vai tudo que é bom demais, gente. Bom demais. Gente, carga de delegado de polícia, tá? E a remuneração inicial, dá pra comprar uma blusinha, viu? Uma blusinha. R$12.769,80. Isso que também tá sendo especulado, muita aí reforma desses valores, uma nova análise da carreira, né? Os sindicatos lá, eles estão em reuniões constantes. Inclusive, alguns até imaginavam que em razão dessas reuniões, esse edital ia ficar um pouquinho para depois. Iriam primeiro resolver a vida agora dos que já passaram para depois chamar. O que é que eu entendo disso? Eu entendo que vão chegar no bom consenso. Eu acho que é interessante isso. E aí, ou seja, esses 12.769 que avançam bastante na classe, na progressão de sua carreira, com certeza isso já vai aumentar na remuneração inicial. Mas lembrando também, a gente tem que ponderar que o custo de vida da Paraíba não é que ele é barato, porque não tem mais nada barato, mas ele é relativamente mais barato que em outras cidades. Uhum. Então, isso tem que colocar. Se você, por exemplo, fizer ali uma pesquisa, né, preço de aluguel, preço de escola, o que for, a Paraíba ela tem realmente um preço um pouquinho mais diferenciado do que os outros lugares. E por isso todo mundo do Nordeste é apaixonado na Paraíba, né, gente? Não é só a Juliette que tá lá, não. Acho que a Juliette não disse um dia desse no Instagram que queria voltar a ser a mesma pessoa de antes. Você não viu, não, isso? Ela me mandou mensagem e falou que nunca mais estuda, eu tenho que... Ô, Juliette, PC Paraíba, hein, Juliette? Pô, na tua terrinha. Na terra, já pensou? Ela ganhou 30 mil. Aí ela bota aquele chapéu lá e faz ronda lá. Precisando ser delegada ela. Tá assim. Gente, e é o seguinte, é um salário excelente para delegado de polícia, tá? E é o que o Felipe falou, um custo de vida um pouco melhor. E assim, é cálculo matemático. Se eles aumentam o salário imediatamente antes do concurso, o impacto do orçamento financeiro era diferente. Então, às vezes, teria que ter outra autorização para poder lançar o concurso para autorização de vaga. Então, vai do jeito que está aí. Ou seja, guardar. Professora de penal, processo penal, peças práticas, tributário, financeiro, você tá... E cozinha. Jornada de trabalho, hein, gente? 40 horas semanais. Inscrição, é bom, hein? Saber que até o dia 12 de novembro... Pega esses 250 aí, a gente brinca aí, dá teus pulos, meu irmão. Se você tiver, pede emprestado, diz que vai pagar, mas nem paga, tá, gente? Nem paga isso aí. Mas quando eu passar, eu pago. Aí quando você passa, o cara vai pedir tanto favor pra você, que você fala assim, já fica naqueles 250, beleza? Gente, mas assim, realmente é um valor um pouco alto, né? A gente sabe a realidade dos concurseiros, mas assim, tem um monte de detalhe no edital para pedido de isenção, né? Bem aberto, tem bastante coisa ali. Quem é doador de sangue, enfim. Tem dá tempo ainda. Transplantado, tem muita coisa lá. Cadastro único para vocês tentarem a isenção. Lembrando que
inscrição para isenção é diferente de inscrição do concurso. Fiquem de olho no edital, conheçam o seu edital, imprimam o edital, estude o edital, tá? Mas assim, R$250, filho. Sei lá, vende esse teu celular aí. Se vira. A gente brinca. Vamos dar nossos pulos aí, gente. Pede para parente, que é bom demais pedir para parente, que você nem paga depois, tá? Paga só quando você conseguir do curso de formação. Aliás, um spoiler, viu? Curso de formação, 50%. Já da bolsa, você recebe. Eu acho injusto, porque eu não recebi foi nada aqui na PCDF. E você tá com inveja disso, não? Tô. tem não. Ó, gente, prova objetiva e discursiva vai ser valendo, viu, Lana? 9 de janeiro, 5 horas. As duas juntas, né? As duas juntas. É uma novidade, porque normalmente a gente tinha a peça, a prova objetiva pela manhã, e quando vinha a prova subjetiva no mesmo dia, ela viria pelo período da tarde. Mas o SEBRASP, ele me botou ali meia hora a mais para os cargos de delegado para fazer a peça. Então, assim, a gente vai ter que trabalhar, a gente vai conversar aqui sobre peça quando a gente chegar aqui na parte de peças práticas. Obviamente, eu vou estar com vocês. O que, que eu vou esperar de uma peça prática para ser feita em 30 minutos, valendo 20,60 linhas. 60 linhas. Agora, as 60 linhas me dá uma... Não, já é prisão. Gente, não vão inovar, não. Ah, será que vai ter pedido de, assim, de homologação, de colaboração? Premiado. Vai ter, não. Não, esquece. Uma portaria, por exemplo, bem difícil. Não. Um relatório bem difícil. Vai ter uma preventiva com todas as garantias necessárias. Ordem pública, conveniência de instrução, para não ter dúvida que é preventiva. Vai ter alguma coisa assim. Sim, não vai ter dúvida nenhuma. Ou vai ser um crime da temporária mesmo, que você não tem dúvida nenhuma, ou a preventiva, tipo assim, de um crime que não tá lá, lavagem, não tá, não tem temporária de lavagem, tá, gente? Aí você vai e faz o seu pedido de preventiva, não vai ter erro. Mas você vai ter que realmente otimizar seu tempo. Porque realmente você vai ficar ali preocupado, vai ter uma agonia na prova objetiva, mas isso, relaxa. Vem com a gente aqui, vem ser grande aqui que vai dar certo, tá bom, gente? Poxa, eu ajudo os outros a fazer a prova da PF lá e eles querem que eu pague o Pix pra vocês? Vocês querem vergonha na cara, não? Vamos aqui para as fases? Aí na tela, ó, prova objetiva, então, discursiva, peça com no máximo 60 linhas. A fase é a fase eliminatória e classificatória. Prova 9 de janeiro, hein, gente? Esse negócio aí de Natal e Réveillon, hein, já era. Já era, filho. Vocês acharam que ia zoar Natal, Réveillon? Já era. Ué, cancela aquele Réveillon que você ia gastar R$250, né? É, tô de olho. Você vai falar o seguinte, no lugar de sair, até porque, enfim, não tem que ficar saindo, não. Bota aí um DVD, sei lá, um DVD de, como eu falei, Mara Pavanelli aí, né? Sim, bota acabou, aí. Acabou 12 de outubro, acabou 15 de novembro, acabou feriado, é estudar agora. Exatamente. Porque a gente tá, o quê? Hoje é 29 de setembro, pessoal. Então a gente tem bastante tempo aí, quase 4 meses, para que vocês possam aí se preparar para a prova de delegado. E 4 meses é um bom tempo para quem já vinha estudando, assim, dá para você se encaixar. Ó, o Eric, bota mágica, tá, Eric? É bom demais, já é o Réveillon todinho, só escutando aí, várias vezes, tá bom? Vamos lá, gente, ó, depois exames médicos e prova de capacidade física. A gente vai falar um pouquinho sobre essas aqui nos slides seguintes. Aqui é só um sobrevoo aqui para vocês terem uma ideia de todas as fases, tá bom? Seguir de avaliação psicológica, avaliação de títulos e investigação social. Investigação social é a única ali que fica sob responsabilidade mesmo da PC Paraíba. Todas as demais, responsabilidade CESP SEBRASP, tá bom? A única fase que tem uma data já agendada, 9 de janeiro de 2022, provas objetivas discursivas. O resto, gente, é sem data, tá bom? O resto é sem data. Alguém quer comprar o ventilador. Gente, eu não aguento o aluno do direito, né? Ô, Braulio, o Braulio já tá resolvendo aí, velho. Já tá entendendo. O Espiga aqui, ó, Espiga. Espiga, fazer contato ali ele com vale João. 50, mas ele tá vendendo por 250. Foi que nem meu amigo, não vou falar o nome dele não, Murrinha, que só, porque geralmente quando o delegado ou o policial ele vai pro norte, ele compra umas coisinhas, quando ele vai embora ele vende tudo. Ele queria vender mais caro do que ele comprou. A gente falou, vem cá, como é isso? Ele, não, já tá testado, instalado, tá tudo certo. Meu amigo, pense no bicho mão de vaca, não, viu? Ele sabe quem é ele. Essa pergunta que tá lá, prática jurídica, né? É aquele alívio do coração, do
concurso. Bom demais, bom demais. Não tem prática. Não tem prática. Não tem exigência de prática jurídica. Mais um concurso aí que a galera do direito, que não sabe o que, que vai fazer. Eu sou bacharel em direito, vai fazer o quê? Vai prestar um concurso para delegado, porque não está se exigindo prática jurídica. E realmente isso é um alívio, tá? Um alívio para muita gente que aí no meio da pandemia não estava conseguindo trabalhar, realmente não conseguiu emprego. Próprios advogados estavam com dificuldade de trabalhar. E aí vem uma prova sem prática jurídica. É pra glorificar. Nossa, gente. Eu não sei se vocês são assim, mas... Olha, quando eu tava me formando, Ana, eu ficava olhando, assim, os editais e eu sonhava com todos. Eu tinha interesse em todos. Saiu alguma coisa da polícia, eu já dormia naquele dia me imaginando naquele cargo lá. Eu não tava nem aí se eu tava preparado, se não tava, eu colocava. Porque tem um ponto interessante. O caminho se abrirá, mano. Você se inscreve, você vai ver que você vai dar um gás... Vai colocar tudo de lado, vai tirar as notificações de rede social do seu celular e vai embora, vai dar certo sim. Mas com os 250, depois de vender o ventilador, aí que é bom demais. A diferença do nerd e da pessoa que não é nerd, né? Que fala que no final da faculdade procurando edital, que no final da faculdade tava procurando a nota para formar, porque o professor perdeu. Então você não sabia nem o que tava acontecendo, não, né? Eu tava, o nerd. Mas, Luana, eu já tinha uma filha para criar, meu amigo. Era valendo o negócio, meu amigo. Era. Inclusive, eu olhava no jornal classificado. O que é que tinha de classificado? Tinha lá, estoquista do shopping Manaíra. Mas, gente, quem é time Felipe ou time Luana nesse negócio de direito? Porque eu não tô sabendo, não tava sabendo. Eu juro pra você, professor de medicina legal, no dia da prova, perguntou meu nome. Oi, eu nunca te vi aqui. Como que é assim? Ó, na tela aí, ó. Esse acho que é um dos pontos principais aqui, não sim, ter atividade jurídica, sim, né? Sim. Um dos pontos principais. Esses aqui, se você não tiver nenhuma CNH categoria B, corra, né? Corra. Porque o resto aqui você vai ter, né? 18 anos, título de eleitor. Você perder as últimas eleições... Vai ali no mas, TRE. Se tiver 18 anos, não quer nem te ver, tá vendo? Ah, que humilhação. Exatamente. Ó, vai no TRE ali, paga lá uma multa também, ó. A gente tá consulta e tudo. A multa deve custar R$4, tá bom? Você já sai lá com comprovante de da última eleição. Se você que não votou aí. O Lucival falando, tô fora por causa da CNH. Gente, dá tempo, pelo amor de Deus. Meu não faz Deus, isso comigo, não, faz gente. Não faz isso. Bora lá, ninguém tá de fora, não. É, tudo bem que é outro ventilador que você vai ter que vender pra comprar. Pagar ali o processo de CNH, mas bora lá. É, isso aí, meu amigo. Vamos embora. Faz a baliza lá, passa que vai dar certo. Gente, vamos aqui, ó. Prova da primeira fase. Aí na tela, conhecimentos gerais, 20 questões. E, assim, o peso 1, né? 20 questões, tanto que o valor é 1. Isso é matemática que eu ainda sei fazer. Os conhecimentos gerais. Os conhecimentos gerais. E aqui, galera, entrou algumas matérias, né? Que eu não queria ver. Gustavão Scatolino, fazer o quê, né? Penal é melhor do que... Mas também temos administrativo e civil aqui com esse peso 1, né? A gente já começa com essas matérias aí de peso 1. Cara, você escreve no slide, eu não vou escrever mais nada. Olha a letra dela. O meu é um garrancho enorme. Não, esse aqui tá um garrancho. Vamos aqui, ó. Conhecimentos gerais, então. Ó, esse cálculo a gente sabe, hein, pessoal do direito. Ó, 20 e 20, então é peso 1. Conhecimentos específicos. 60? Ah, é, ó, 60... Vezes 2, beleza, dá 120. Então, o valor 2, tá? Agora, ponto interessante, viu, Luana? Ponto interessante. Oi. Aí. Fiquem atentos com a nota de corte. Tanto no conhecimento geral como sim, conhecimento específico, nota de corte 50% da prova. Processo penal, eu, que é extravagante, medicina legal e criminalística, né? Isso. O que você faz... E criminologia, né? Criminalística e criminologia. O que você faz a leitura disso aqui, Felipe? Olha, eu acho o seguinte, você... Às vezes as pessoas se preocupam realmente com o penal e processo penal. Gente, tá que tá no radar, você tem que estar afiado demais. Só que, se você dá um vacilo em português, em informática, por exemplo, você vai colocar em xeque a sua aprovação, porque tem esse, digamos, em grupos, né? Essa questão de 50%, você não mas, pode vacilar, assim, não. Não é óbvio que eles quiseram privilegiar as matérias que são da atuação do delegado de polícia. É lógico, né? É óbvio. Mas também... Não, mas eu achei inteligente. Sim. Isso aqui, essa divisão aqui eu achei justa. Você quer cobrar civil, quer cobrar português, informática, quer cobrar isso na prova de delegado, bota um peso menor, realmente. E as matérias que são da atuação do delegado de polícia realmente estarem aí privilegiadas, que foi o que a Polícia Civil da Paraíba fez. Porque eu tenho certeza que isso aqui veio da ideia ali da comissão do concurso. Isso. Tá, gente? Então, assim, isso. Foi excelente. Isso foi a ideia do Brian, né? Meu amigo delegado da comissão do concurso lá. Acho que foi você, viu, meu amigo? E aí tem uma pontuação mínima, tá, gente? Realmente, o que o Felipe falou é que não dá pra comer mosca em relação a isso. Tem que
que ter um ponto mínimo. Aqui tem que fazer pelo menos 10 pontos. Isso, né? Dividido. E, olha aí, como a gente sabe. Tadinha. Como a gente sabe. E nos no outro 60. É. Né? Seja, metade 50%, tá, gente? Metade da prova. Você tem que acertar aí conhecimento geral, metade da prova e conhecimento específico. Então, assim, o que eu acho que vai acontecer é que a galera vai realmente tentar mandar muito bem em administrativo, que é a galera do direito, vai tentar mandar muito bem, talvez, em civil, em tributário, que são as matérias de direito. E português e informática, eu sei que vocês vão subestimar. Só que eu vou contar uma coisa para vocês. Conta agora não. Daqui a pouco. Agora, hein? É muito capaz, né, o Felipe, que a galera que for bem em português e informática consiga derrubar a galera que for mais ou menos em administrativo, civil e tributário. Então, assim, não dá para brincar de concurso público mais, gente. Notas de corte altíssimas, né? A gente tá tendo resultados aí com notas de corte realmente dificílimas de ser alcançado. E você que é do direito tem mais que a obrigação de fechar a prova de português. Se vira. Se vira. E informática também, cadê? Mais ou menos. É, tem informática também. Tem. Olha, você então, que só sabe. Aqui, volta aqui. Você então, que só tá com aquele conhecimento, né? Word, Excel, Paintbrush, né? Não tem mais Paintbrush. Tem não? É Photoshop. Como é o nome daquele computadorzinho espigante? Era da TikTok, como é? É Pense Bem. Nem da tua época é. Não. Sei que Olha, gente, aí não, viu, gente? Vamos estudar. E a gente tá aqui, olha, inclusive, a descrição do curso tem o nosso preparatório já sendo atualizado. Por que eu vou dizer sendo atualizado? Gente, vou dizer como é que é a dinâmica. Saiu o edital, a coordenação pedagógica da Suzy, que é a nossa querida aqui, o que é que ela faz? Ela liga para cada professor. Professor, tá ok? As suas aulas, elas estão atualizadas, somente com o ok de cada professor é que ela sobe na plataforma. Então isso demora mais ou menos 48 horas. Eu falo isso logo porque no Rio de Janeiro choveu de mensagens para mim pelo Instagram. Falou, professor, mas tá faltando isso, tá faltando. Calma. Inclusive, por exemplo, não tem administrativo ainda lá. Então, Gustavão, bora responder lá, Gustavão. Com o seu ok, a gente já insere administrativo lá. Mas o link tá aí, hein, gente? Gente, as minhas matérias que estiverem atualizadas vão subir. Algumas eu vou precisar atualizar. Porque sim, todo dia sim, tem... sim. Oh, ontem o STF falou que cabe insignificância no uso de droga. Olha... É melhor descriminalizar, né? Já fiquei essa palhaçada o tempo todo? Vou ficar na minha aqui. Não é o que eu quero, mas assim, fica toda hora eu entrando pra falar que não é crime, cabe não, significa... Eu fico imaginando você que tá no plantão, é sério mesmo, você tá no plantão aqui, direto e tal, daqui a pouco você vai ter que ir, peraí, 5 minutos antes do plantão, deixa eu olhar aqui os informativos pra me direcionar nessa noite aqui de plantão, né? Vamos ver. Aí o cara chega com um carro entupido de maconha, diz que é uso, né? Mas é um uso, ele disse que comprou para o mês todo. Não posso aplicar insignificância para o cara que tem reincidência. Já viu usuário sem ter passagem? Fazer o quê, né? Vamos lá. Gente, é o seguinte, ó. Esse slide aqui a gente já foi, peso 2 na disciplina de conhecimentos. Aqui, ó. Você corrige aqui, por favor. Sim. Peso 1 na disciplina de conhecimentos gerais e peso 2 na outra, tá? Beleza. Bora lá para a prova objetiva. Conhecimentos gerais. Então, nós temos aqui... Língua portuguesa, informar direito civil, / administrativo. É porque veio errado, tá, gente? Isso. Eu vou pôr até aqui, pra vocês melhor, não acharem, né, que tá dentro de direito civil. Igual muita gente tava falando, ó, dentro de civil tem administrativo. Não, gente, tá até escrito lá, ponto 4, tá porque... separado. Ficou, a edição ficou ruim. O cara quer cobrar informática e não sabe editar no negócio, no Word. Mas beleza, mas eu queria chamar a atenção uma coisa aqui, ó. Dentro de direito civil, pessoal, a gente está acostumada em prova de concurso, direito da personalidade, direitos reais, o básico do direito civil. Aqui ele veio cobrando especificadamente CDC, ECA e idoso. Sabe o que isso quer dizer? Que não vai cair só a parte criminal dessas leis, tá, gente? Então, assim, é uma coisa que normalmente acontece em concurso promotor, em concurso juiz, que cai uma defesa do consumidor pesada, principalmente a parte ali da atuação dos direitos difusos, etc. Mas vem aí também ECA, gente, a parte... Imagina, cai a adoção. A pessoa... Vai ter que estudar, filho.
Vai, porque o ECA está aqui dentro do direito civil. É. Vai ter que estudar a parte de adoção, vai ter que estudar as partes que envolvam as medidas, medidas protetivas das crianças e dos adolescentes, a parte do idoso também. E no CDC, gente, também direitos difusos, direitos heterogêneos, homogêneos, individuais, aquelas diferenças, tá? Então, assim, é um edital de civil diferenciado. Tem que prestar atenção nisso. O Aline Martins perguntando ali, eita, passou. Vai ter alguma restrição em questão de tatuagem? Gente! Ah, não, gente, vai estudar. Desculpa. Bora, Aline. Tem não, meu amigo. Vai-se embora, né? Tirando não, tatuagem tem... de palhaço, o resto não, entra, não, se a tatuagem tiver algum tipo de... É, só de isso. Alusão, né? Significativa, criminosa, né? Aí você vai encontrar problema. Fora isso, gente, o STF já entendeu que não tem, graças então, a Deus. Então, Aline, né? Nem precisa tirar, não. Vai embora. Nem precisa manchar, não. Né? Vai embora, não, vamos faz estudar. Faz a tatuagem hoje, o STF autorizou. Escreve assim e vai. Ai, meu Deus. Quando será a prova, delegado? Calma. Ah, calma, a gente vai dizer já o turno aqui, né? Então, não, e outra, não tem nem como separar. Gente, civil, privado, administrativo, público, não tem nem como, isso foi erro mesmo, tá? E conhecimentos específicos aqui, constitucional, penal, processo, só aquele ali, ou seja, o núcleo duro para a atividade de delegado, né, Luana? Só. Vamos elogiar, a gente falou algumas coisinhas, mas isso aqui tá de boa, né? Não, tá de boa. Tá de boa. Vai ser essencial, vai cair mais. E pelo menos veio aqui, né? Pelo menos a gente tem aqui a descrição dos crimes, né? No Delta Paraná foi assim, penal, parte geral e parte especial, tá assim no edital. Já pensou? Então você pode ter um crime total, assim, não, aqueles aí, que você nem estuda. Eu vou entrar falando do edital de legislação especial mais tarde, né? A partir da uma hora, mas por exemplo, os crimes caem a 8666. Uhum. Que está revogada, né? Foi revogado por alteração que aconteceu aí, que inseriu novos crimes de licitação lá no Código Penal dentro do título da administração pública, que também está no edital. É, e assim, ó, gente, mas há uma possibilidade, só se ele colocar, então, um fato que ocorreu antes dessa última lei. Aí, é pela questão da aplicação da lei penal no tempo, aí você vai meter a lei 8666, talvez. Exatamente. Barreto está perguntando assim, uma transação penal prejudica no Instituto Social? Barreto, é o seguinte, eu já fiz parte dessas comissões, inclusive pela PF, dessas comissões que avaliam essas questões, né? Eu posso te falar o seguinte, não omita nada na sua ficha. Não omita nada na sua ficha. O que é mais fácil você se prejudicar por uma omissão do que efetivamente por algo como uma transação penal, tá bom? Transação penal não vai ter consequência ali, né? Gente, então... mesmo a transação penal, mesmo que a banca determine a sua eliminação, judicialmente você vai acabar voltando, tá? Por entendimento dos tribunais. A regra é isso, a não ser que realmente dê tudo errado na sua vida, não era para você passar, não era para vocês entrar, tá? Mas é isso, gente. E vamos continuando aqui. São 600 candidatos que terão a prova discursiva corrigida, 540 mais 60 ali das vagas. Essas peças serão corrigidas de 600 candidatos. Lembrando, gente, que a peça que eles falaram que era uma peça de representação, tá? Uma peça com até 60 linhas, valendo 20 pontos. E o que eu vou esperar dentro das representações mesmo do delegado de polícia, aquilo ali morreu ali, tá? Claro que vinha a lei 101, tá, gente? Que não é o decreto-lei 101, que é crime de responsabilidade, que vinha essa parte financeira, faz a gente pensar um pouco de talvez vinha ali uma quebra de sigilo financeiro fiscal do artigo 1º, do parágrafo 4º ali da lei. Eu trabalhei isso, inclusive, na última aula de Treinando Peça. Se você não conhece Treinando Peça, é um projeto maravilhoso aqui, ideia da coordenação de delegado de polícia, onde eu entro todas as semanas, normalmente a segunda-feira, trazendo casos inéditos e resolvendo peças junto com vocês. Maratonem lá, deve ter umas 20 peças lá para vocês tentarem aprender. E a melhor forma, a única forma, né, Felipe, de alguém conseguir saber se consegue fazer uma peça em meia hora é treinar. É treinar. Você pode entrar no Google, por exemplo, curso Peças Práticas GRAM. Vai estar lá todas as aulas minhas, todas as aulas da Luana, que estão super atualizadas e vão continuar até a prova, tá?
Então a gente vai ter esse compromisso. Ah, bom, eu já vou entrar novamente, veio de novo o Código Eleitoral, né, dentro da legislação extravagante. Então eu vou trazer uma atualização de uma possível representação para a Justiça Eleitoral, que é uma coisa que não tinha no curso. Algumas atualizações referente às mudanças do pacote anticrime. Então vem muita coisa nova aí para vocês. E não, pessoal que está falando, não tem uma errada, não há uma certa. Não, não tem não, não tem não, não tem não. Graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus. Mas pode também chegar. Se uma errada não nasce uma certa, né? Isso aí, meu amigo, era... Não, o César não tá com moral pra fazer isso. Faz ele isso tá, não, ele né? Tá anulando toda hora as questões. Gente, olha, passou aí, né? Vencidas essas primeiras etapas, temos a prova de capacidade física. Prova de capacidade física, todos os candidatos aprovados na prova discursiva serão convocados para a prova de capacidade física. Como é que vai ser a prova de capacidade física? Vai ser só uma corrida. Difícil. Só uma corrida, gente. Correr. Só uma corrida. Só uma corridão. Gente, é o seguinte. É valendo, meu amigo. A corrida é o seguinte. É valendo o negócio. Você não tá nem aí. Ah, eu só corro, né? Hoje, você vai falar... Quem for ali no, da Paraíba, vai lá no DED lá. Gente, nem mais não esse nome deve ser, né? Vai lá e faz uma carreira lá. Ah, eu só tô fazendo... 4 voltas pro homem, vai correr, meu amigo, que vai dar certo, né? Que é valendo o negócio. Feminino, então são 5 voltas pro feminino e 6 voltas pro masculino. É. Numa pista, obviamente, de 400 metros, que a gente tá fera hoje aqui em matemática também. Matemática, demais. 12 minutos aí, você vai ter que andar cada volta em volta de 1 minuto, 30. Tô brincando. Mas, gente, pô, só a corrida, né, galera? Aliviou demais pra vocês, pra galera de delegado que tá aí realmente sedentário, eu entendo vocês, tem que estudar financeiro tributário, tem que estudar ECA e CDC, você vai ter que só dar aquela corridona de manhã para poder aí se preparar para esse super TAF, né? Não, eu não sei muito a lógica, eu preferiria que nem viesse TAF e falasse logo que o cargo era de carreira jurídica, porque fica aquela zoação, então eu recebi assim, ah, então o delegado só corre atrás do bandido, se ele nadar tá tudo certo. Mas não, aí... é porque tem esse 2.400, eu fico brincando, até hoje eu vou pra academia, eu fico correndo sempre 12 minutos, 2.400, 12 minutos, a pessoa, Felipe, mas por que isso aí? Eu falei, meu amigo, eu fui treinado pra isso. E outro, você já viu passar mais de 12 minutos na TV uma perseguição policial? Não, né? Então se o cara se safar de você depois de 12 minutos, meu amigo, ele mereceu, velho. 12 minutos, acaba correndo, não conseguia achar o cara, meu amigo. Tchau, na próxima a gente pega ele. Na né? Próxima. Do amor, gente, TAF do amor. É, olha, não, mas brincadeira. Não tem uma prova, alô, delegadas, tem uma prova que não vai ter nesse edital e só quem passou, dá uma olhada no Instagram da Luana, que é muito bacana, só quem passou por um perrengue desse sabe, né, que é a prova da barra. A barra é um exercício que mesmo que você começasse agora, haveria um risco de não conseguir, sei lá, depender, né? Então, gente... Bora ficar bastante atento aí, que é só a prova de corrida, né? Sim, gente, porque, assim, eu queria até falar para vocês, de certa forma, sem querer alarmar ninguém, mas quem eu vi reprovar no meu concurso foi a galera da corrida, tá? E homens preparados. É, normalmente a corrida ela vai prejudicar quem está um pouquinho de sobrepeso, vai ter dificuldade de respiração, né? As meninas que possam ter aí um acúmulo de gordura nos membros inferiores podem aí acabar machucando o joelho, cuidado com o rompimento, com lesões, tá, pessoal? Até porque vocês têm fase de exame médico, entre outras coisas. Só não vai ter o quê? Prova oral, né? Só não vai ter prova oral, também mas o não resto... Não tem prova oral, gente, mas... Vamos que vamos. E uma dica, tá, gente? Vocês juntam aí uns 3 que vai prestar o concurso e vai correr. Todo dia eu corria na academia, não dava certo. Deixa eu contar uma coisa. Assim que eu me formei, eu acho que esse foi um dos primeiros concursos que eu fiz. Eu fiz Delta PC Paraíba. É. E é legal o seguinte, minha mãe falou, poxa, eu não queria nenhum filho policial, mas porque é perigoso. Mas o concurso foi em 1976? Não faz isso não, faz isso não, faz isso não. Olha, espiga, tá de sacanagem aqui comigo. Aí a minha mãe falava, poxa, não é... Tenta outra coisa, senhores, eu, meu irmão e minha irmã, os 3, a gente fez aqui Delta PC para os 3 passaram na prova objetiva, os 3. Eu tinha, depois, não era muito bem remunerado, hoje é, não era muito bem remunerado na época, então como eu tinha já um outro concurso público, eu acabei não avançando e fiquei no outro concurso público, mas meu irmão e minha irmã fizeram, e eu vou te falar... Meu irmão deu uma carreira no speech ali, meu amigo. Que ele chegou no final, ele
Passou os 2.400 e pronto, já chegou. E é engraçado, a minha irmã corre que só, sabe? Ela é danada, corre feito um negócio. E aí, quando apitou, ela pensou que precisava de mais uma volta. Então ela fez 2.400 na época, que nem precisava. Ela passou meu irmão a danada. Rapaz, o meu na corrida, você recebe um chip, né? E coloca no seu tênis, que ele vai computar ali para qualquer tipo de dúvida quantos metros você fez. Quando eu passei, que eu fiz os dois, eu tava ali, tava com 11 minutos e 20 segundos. Então ainda tinha um pouco. Eu falei, rapaz, eu não vou parar de jeito nenhum, vai que esse chip não tá contando. Tá, então continua, foi? Continuei andando. Eu, até aí foi reprovada no psicotécnico depois. Brincando. Não, gente. Gente, é melhor correr mesmo. Nada de novo tênis, hein? Já vou comprar um novo tênis. Gente, vai no surrado mesmo, viu? Tem gente que compra o tênis pra fazer a prova. Faz isso não, gente. Né? Que nem eu, né? No dia da prova, aí café da manhã, cara, só no dia da prova. Banana, mel, o que mais? Barrinha de cereal. Barrinha de cereal. Pô, vai, faz no que tu faz mesmo, vai dar certo. Faz o que você faz. E, gente, é bem interessante essa questão de corrida. Toma muito cuidado, não subestime a corrida, não subestime a sua preparação, porque a gente tá falando do fato de você se tornar delegado de polícia, beleza? E, assim, corrida tem essas surpresas. O meu aluno mesmo reprovou porque ficou olhando o relógio dele. Ao invés de olhar o cronômetro. Foi mesmo? Foi. Ficou olhando o relógio dele na hora que fez, que apitou. Faltava 0,15 metros. Eu não acredito, não. Um passo. Até o examinador tentou ajudar ele lá. Porque ele ficou olhando nos relógios dele. O cara chega ao lado dele assim, rapaz, o que aconteceu? Aí dá um empurrão, hein? Tipo, ninguém entendeu. Todo mundo falando pra ele, vai, vai. E ele aqui, ó, de boa. Não, ainda falta 10 segundos, tá aqui. Pê, fez pê. E faltava um passo. Acredito não, amigo. Um passo. Vamos embora, gente. Capacidade física tá na mão então, hein, gente? Começa a correr aí, dá seus pulos, né? Vai, enfim, compra o tênis pra quem quiser comprar, mas vai correr, gente. Que daqui pra lá consegue, viu? 2.400, tá bom? Mesmo você que não consiga lá, bota na esteira ali velocidade 12, que dá certo, tá bom, gente? Beleza. Vamos... Ai, eu aqui passando. Falei do psicotécnico teu e eu passando. Espiga, eu passando aqui, ó. Eita, vamos falar danado. Do melhor, né? A gente quase não falou disso na segunda-feira. A avaliação de títulos, mais uma vez, pontuando aqui no concurso público para delegado de polícia. Foi um pouco menos generoso que a Polícia Civil do Rio de Janeiro. A gente tem aqui o diploma de doutorado, tendo o valor de 1,5, só valendo, claro, 1 pelo valor máximo. O diploma em mestrado, tá, gente? Lembrando que tá sempre pedindo formação específica na área que concorre. Então, a gente vai trabalhar com a ideia de formação específica em áreas de direito, tá? Vamos não arriscar. Valendo 1 ponto com o valor máximo de 1 ponto, então também só um mestrado. A nossa pós-graduação em nível de especialização lato sensu, com a carga mínima de 360, tá? Horas semanais, reconhecidas pelo MEC, também conclusão de pós-graduação em nível de especialização acompanhada de histórico na área de específica também valendo 0,5 ponto, vai contar uma especialização. E por fim, o exercício de cargo público em natureza policial, e aí vem PF, PRF, PFF, que eu conheci só um na minha vida, Polícia Civil, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros Militares, Polícia Penal e Forças Armadas, valendo 0,10 décimos por ano completo, podendo chegar a 2 pontos, tá? Então aqui, gente, a grande realidade é que 0,5, pessoal, 0,5 faz muita diferença em colocação para concurso, em qualquer vaga de concurso. Você pode subir aí várias posições simplesmente por ter um título de concurso público. Senti falta da presença do artigo científico aqui publicado, que em todo edital de títulos vem reconhecimento desse tipo de produção científica, mas a gente tem aqui pós-graduações valendo e prática policial com a Polícia Militar, ao contrário dos outros editais que não estavam vindo Polícia Militar, privilegiando aí as carreiras instituições policiais. E vale lembrar, né, que a gente está com a nossa pós 2 em 1 aí. Gente, olha, tem um ponto aqui que a Carol Rabelo colocou que vale a pena você ter isso no radar, tá? No edital, exige uma pós-graduação com trabalho de conclusão de curso. Fique bastante atento. Então, aliás, aproveite o lote 2, com desconto aqui do Gran Cursos. Vá lá no lote 2, se inscreve lá, escreve hoje. Já para 1, 2 pós, dá para fazer até 3 pós, gente. Por quê?
Ah, dá até fazer mais, porque são 5 pontos. Não, na verdade você vai contar um. Filho. Só um? Só um. Mas no máximo aqui... Valor máximo é um. Ah, é verdade. Valor máximo dos títulos, né? Dos títulos. Da especialização vai contar é só. É verdade. Então faz um então apenas, que dá esse 0,5. Não precisa ficar doido. Vai só lá, basta um pouco. Então, né? Vai lá, pega essa pós-graduação, gente. São 6 meses para você, no mínimo, para concluir. Dá muito tempo, porque a prova daqui 4 meses. Não vai ocorrer em 2 meses a apresentação desses títulos. Então, vai hoje e corre atrás do seu. Lembrando que a gente ainda está em promoção nas pós-graduações e tem pós-graduação voltada para o cargo de delegado de polícia, que inclusive tem criminologia, que tem direito civil, que tem direito tributário. Criminalística. Tudo isso que está no seu edital bateu certinho, né, Felipe? Se tivesse colocado aqui a grade... Tava igual. Tava. Espiga, meu irmão, bota o cupom de desconto pra gente aí, Espiga. E aí, Luana, olha, conciliar PBRJ dará tempo? Olha, gente, é o seguinte, se você tiver no radar RJ, vai. Terminou RJ, respira um dia, dois, né? Que é o pós-prova, a ressaca da pós-prova, ou seja, o cansaço, né? O descanso. E depois vai embora, PC Paraíba, tá? Às vezes, gente... Tem, tudo bem que às vezes as pessoas reclamam, poxa, ficou muito próximo e tal, mas quem tem realmente aquela pegada, aquele foco, que tá mergulhado mesmo, às vezes você já vai ali, ó, já vai-se embora. Fez RJ e depois vai-se embora pra Paraíba. Exatamente. Então, nem perde o time. É, porque às vezes assim, você perde o time e passa 2 meses sem é estudar. É muito específico, né, gente? Então, assim, eu fico com medo de falar pra vocês atirarem pra todo lado quando envolve o Rio de Janeiro, porque a grande chance de você rodar. Mas como o edital da Paraíba vem muito parecido com a PF, com a PCRM, se você já estava estudando, dá para dar aquele pause, dedicar no Rio de Janeiro e depois voltar para a Paraíba. Pessoal, a pós não é o prazo, é a quantidade de horas. Vocês estão perguntando 6 meses, 1 ano. Você precisa ter 360 horas para contar como título. A nossa pós, essas 360 horas, você consegue fazer em 6 meses, tá? Mas você tem até 18 meses para concluir a pós. Mas você consegue fazer as 360 horas em 6 meses. E na nossa pós é opcional TCC, mas para esse concurso, para valer como nota de título, você precisa apresentar um trabalho de conclusão de curso. Ficou claro? A Leine está perguntando, coloca o link da pós, a gente vai providenciar. Mas olha... Bota no Google ali, gente. Tem aqui, ó. Bota Gran Pós. Isso. Pronto. Se você botar no Google Gran Pós, vai ter todos os cursos, inclusive com lote. E você acabou respondendo a Ingrid, tá, Luana? A Ingrid falou assim, pode ser em 6 meses após ou precisa ser em 12? Gente, com 6 meses você pode ter seu certificado. Tem 0,5 aqui também de prova de título. Vai-se embora, vai dar certo, tá bom? Chayana, quem tem mais de uma pós-graduação não vai contar. Isso aconteceu comigo, só valerá uma. Só valia uma, eu tinha duas. Eu tentei colocar a outra como produção tentasse, científica. Tentasse fazer um... Produção científica, mas não aceitava. Não. Mas tá bom. Vai que cola, né? Ah, tá bom. Mas tá aí, você tá como delegado, tá bom demais. Pessoal, e aqui, ó, na avaliação de títulos pede, tá, apresentação e aprovação de monografia, testando que o curso tá dentro das normas, etc e tal. Então preste muita atenção, porque aqui tá falando sobre trabalho de conclusão de curso com apresentação de monografia. Nem artigo aqui tá falando, tá? Então vamos seguir a regra aqui do edital. Ó, é bom que a gente tem aqui uma pessoa solidária nossa, o Bisael, falou, professor, não tem um dia de paz. Não tem. Tem não, ué. Não tem. Zero. Não tem, não. E vamos ver quem que vai para a Academia da Polícia? Então, a convocação para o curso de formação, que é a segunda etapa do concurso, está dizendo aqui que para o cargo de delegado de polícia vão chamar 120 vagas. Eu acredito que seria uma primeira chamada, né, Felipe? Olha, gente, a semelhança de todos os concursos na área de segurança pública acabam chamando muitos mais, assim, né? O número é maior. A galera não toma posse, a galera desiste, né? É, a galera tá aprovada, acaba sendo aprovada em outro concurso, não vai. Então, chamar só R$120 é praticamente jogar o dinheiro público fora. Exato. Porque a chance de você ter cargo vago lá na academia, ela é alta, beleza? E aí o Felipe já deu a deixa que durante o curso de formação, né, o aluno vai receber uma indenizaçãozinha, uma bolsa, tá? Para cobrir alimentação, hospedagem, tá aqui na tela, de 50% para cobrir despesas com hospedagem, alimentação, material didático, uniforme exigido pela Academia de Ensino de Polícia. Ou seja, não entra aqui bebidas, outras coisas. Misael, fui citado. Misael, a gente vê tudo, Misael.
Tá famoso. Tá sacaneando ali a Rabi. É, nome chique danado, Caroline, né? Quem tem um nome desse aí, meu amigo? É, não pode ser liso, não. Tem nome de... É nome de rico. É. Imagina, vai nem trocar o sobrenome quando... Vai deixar o sobrenome. O marido vai botar o sobrenome dela. Ai, certeza. E aí vai. Vamos lá, ponto de atenção, né? É, o que eu já comecei falando, que tem ECA, Código de Defesa do Consumidor, Estatuto do Idoso dentro de Direito Civil. Eu acredito que o direito administrativo foi realmente uma falha aí de atenção na própria formatação do edital, porque ele está lá, ele começa ponto 4, direito administrativo, só não ficou editadinho certinho, beleza? Prestar atenção, gente, também dentro do edital, que nós temos muitas matérias de ordem da federal, tá? Como dentro de direito financeiro, muitas matérias de competência federal. A gente tem direito eleitoral vindo aí. Tem que prestar bastante atenção nessas atuações. E criminologia e criminalística também veio o edital bem, bem presente, inconstitucional. Tem direitos humanos, tá? Você acha que você se livrou de direitos humanos? Não se livrou. Lá tem as convenções de direitos humanos, não tão ampliativa igual aos demais. Então tem que prestar atenção nisso, mas pelo menos ambiental saiu da história. Não veio ambiental nesse concurso, tá? É, não veio no nosso edital direito ambiental, veio somente a lei de crimes ambientais, a 9.605 de 98, somente cobrando crimes ambientais. E aí eu vou entrar falando pra vocês, né? Não tem Maria da Penha, que eu acho que não tem condição de não vir uma retificação disso, Felipe. Não tem condição. Eles vão inserir muito ali na parte especial, gente. Maria da Penha não vai estar não veio com... Não veio, assim, com destaque, que deveria ter vindo, obviamente. Acho que houve um equívoco, um erro. Mais um, na legislação extravagante. Mas, como tem todos os crimes específicos lá, crimes contra a pessoa, etc., na parte especial, eles vão puxar, gente. Com certeza. Tá bom? E assim, no edital, por exemplo, de investigador, de agente escrivão, já veio a antiga lei de identificação criminal, que era de 2000, que foi substituída pela 12.037, tá? Então, assim, como vai ter retificação disso aí, porque tá completamente equivocado, eu acredito que a Lei Maria da Penha aí venha bombando. E uma coisa que eles fizeram muito interessante, que é o contrário das outras publicações do SEBRASP, que colocavam as leis por ordem, por ano, eles não fizeram essa ordem, tá? Uhum. Então, não sei se eles colocaram como ordem de importância. Começa ali com lei de drogas, lei de organização criminosa. Até caiu. Então, assim, tem assim uns bizuzinhos, né? Uns bizuzinhos. Mas disse que o cara da edital tá devendo alguma coisa. Só... Não, mas não, né, gente? Mas... Tem algumas coisas para observar no edital de legislação extravagante, seria isso, que não veio por ordem do ano, né, que aconteceu as leis, mas sim parece vir por ordem de importância, beleza? Gente, a gente vai ter tudo aqui, o pessoal tá pedindo aqui, se a gente tiver ali a segurança sanitária, a gente vai colocar sim um Grandicas presencial, tá? Com certeza. E aí, ó, lembrando o seguinte, hoje à tarde, a partir, acho que de 1 da tarde, né, Luana, a gente vai ter o raio-x de todas as disciplinas. Então, cada professor vai entrar, a Luana vai estar lá falando especificamente sobre a legislação extravagante, eu vou falar sobre o penal especial, o Palácio Penal Geral, entre outros professores. Isso. Mas você que está nos assistindo também, a gente vai aproveitar aqui e lembrar vocês que a gente está tendo um agendamento de revisão de véspera para o Paraná, tá, gente? Dia inteiro, sábado, de véspera, para você já passar no Paraná. Quem quiser ali passar no Paraná... Então fica ligado aí, tá bom? Vou esquece não. Vou sair do plantão e entrar. A partir das 8 só tá eu ali. E aí, gente, ó. É, e quando a gente falou, vai ter toda a oferta, todas as disciplinas. A gente vai ter a prova, especificamente todos os eventos que a gente já apresenta, né? Inclusive esse de correção de peças também. Quando vocês colocarem no Google ali, né? Curso Correção de Peças Gran Curso tem lá. Se você colocar já agora, curso específico Gran Delta Paraíba também já tem lá. Então, gente, fiquem à vontade. A assinatura ilimitada ela vai ser atualizada. Vocês vão ter direito a assistir todas as aulas, menos especificamente a parte de tutoria da correção de peças, tá bom? Beleza. Bom demais, né, Luana? Exatamente, gente. E dentro do Gran Curso, a gente está com desconto hoje para a Polícia Civil da Paraíba. Parece que está com 40%, É hoje, né? É hoje, tá? E é um pedido nosso, tá, gente? Ó, vamos meter aqui 40% aqui. Por quê? Porque você já economiza os 250, né?
Já dá ali a inscrição, tá? Já dá a inscrição, gente. Nossa, vê se é grande. Quem não é grande, gente, tá perdendo demais. Plataforma. Gente, vamos lá, tá tudo lá. Tem a preparação Total Delta. Se você quiser adquirir correção de peças, tudo mais, vai ter lá na plataforma. E, gente, vai ter que treinar, vai ter que fazer simulado, vai ter que entrar com questões, vai ter que cronometrar tempo, a gente vai ter que trabalhar com tempo para essa prova, tá? Então, por favor, pelo amor de Deus, não deixe para se preparar de última hora, tá? Vocês já estão atrasados, quem não está estudando, porque esse concurso está anunciado, ó, vocês já deviam estar estudando. Então, a partir de hoje, já está aí no chat, vou pedir para o pessoal colocar o nosso cupom para o Gran Curso, para você ser Gran Curso, com 40% de desconto, e vir fazer parte do nosso time, gente. E a gente dedica, viu? Então, estamos com vocês até o final. Isso aí, gente, bom demais. Foi ótima aqui a presença, né, gente? Estamos fechando aqui praticamente uma hora de conversa. Desde dica de passagem aérea, não foi, Luana? Foi. Dica de tudo, dica, gente. Dica de pós-prova, de passagem aérea. De tatuagem. Teve tudo hoje aqui. A gente tá com vocês, pessoal. A gente brinca, a gente faz isso tudo aqui para poder realmente descontrair, chamar isso. A atenção de vocês. Mas a gente sai daqui, vocês não têm noção de quanto trabalho a gente tem para fazer, de quanta dedicação a gente tá aqui. Eu sei que muita gente fala assim, eu entrei agora, o programa da PS Paraíba está de acordo com o antigo edital, tudo vai ser atualizado, gente. A gente jamais vai dar alguma coisa desatualizada para vocês. Vai ser realmente com base no edital desse concurso, tudo atualizado e com o melhor time, que não tem melhor time igual o do Gran, tá? Bom demais. Então tá, né? Agora eu vou sair daqui, vou entrar em reunião com o Felipe, a gente vai falar de um monte de coisa, vou entrar com a análise de edital, e eu espero vocês o dia inteiro, vou entrevistar a aluna aprovada PCDF, de tudo hoje. É valendo, meu amigo. Isso. Aqui é grana no sangue, viu, gente? Gente, até mais, ó, 1h30 começa aqui o raio-x, tá? E dessa, a tarde inteira, gente, é a tarde inteira aqui de, assim, feito pra PC Paraíba, tá bom? Bom demais. Espero vocês, meus amores. Grande beijo. Ah, e lembrando, quem for fazer PC Paraná, 9h eu vou entrar também com reta final. E, ó, prova é à tarde, tá? Respondendo as últimas perguntas. Prova é à tarde, tá bom? Para pro calor. Beijo. Abraço, até mais.